Olá pessoal, crianças, tudo bem? Aqui é o professor King, professor de hip hop, modalidade breaking. Venho para mais uma atividade com vocês, certo? Juntamente com a União Brasil. Pessoal, espero que vocês estejam se cuidando, estejam bem, estejam assistindo as aulas, tá? Estejam praticando no momento ansioso de vocês. Pessoal, a aula de hoje vai ser uma aula tranquila, tá? Vai ser uma aula que a gente vai trabalhar somente impulso, tá? Impulsão e um pouco de fortalecimento, tá? Isso é para facilitar para vocês na hora que vocês forem fazer um passo, fazer um moving, alguma coisa relacionada ao breaking, tá ok? E vai servir para vocês estarem também utilizando no dia a dia de vocês para facilitar várias atividades diárias, ok? Pessoal, assista até o final o vídeo, tá? Deixa um like aí, ok? Compartilha e comenta. Bora lá que o hip hop não para. E aí galera, tamo aí de volta mais uma vez. Vou pedir para vocês separarem um objeto tipo esse. Não precisa ser exatamente esse, tem que ser alguma coisa que vocês possam estar saltando por cima, tá? Uma lata, alguma coisa relacionada. E também uma corda ou um pedaço de tecido, entendeu? Se tiver uma corda é melhor ainda, tá ok? Vamos lá. A gente vai começar trabalhando com a corda, tá? Vamos pular aqui. Certo? 20 pulos, ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, pessoal. Lembrando que a corda, tá pessoal, você pode estar fazendo esse movimento aqui, ó, abrindo o máximo que dá, tá, ó, trazendo para frente, ok, você estica, ó, lateral, certo, tô passando isso aqui para vocês, um extrazinho para vocês se alongarem também, tá, pessoal, vamos trabalhar com impulsão, certo, começamos com a corda, vamos trabalhar agora, tá bom, com esse objeto aqui, ó, uma lata. Vai colocar ele na nossa frente, medir mais ou menos um passo, dois passos, certo pessoal? Para que vocês estejam vendo aqui o objeto, ok? Ó, certo? Você mede com o seu pezinho aí, ó, com o seu pezão, não sei, um passo, dois passos, ok? Você vai ter uma distância de dois passos desse objeto. Você vai saltar sobre esse objeto, só que não vai saltar assim. Nananina não, ainda não. Vamos juntar, né? Se chamar grupar as pernas. Vai juntar. Vou fazer devagarinho para vocês. Ó, você vai dar essa abaixada, puxar, entendeu? E juntar. Vamos lá mais uma vez. Ó, você vai juntar, tá? Segurar um pouquinho, se conseguir manter a tua mão no joelho segurada. Vamos lá. A gente vai fazer, ó, 1, 2, 3, 4, 5, ok? Vamos lá? Prepara. 1, vira, 2, vira, 3, vira, 4, vira, último, vamos lá? 5, muito bem. Pessoal, não vou pedir para fazer de costa, para não ocasionar nenhum acidentezinho, tá? Mas vamos lá agora, ó. Com uma perna elevada, tá ok? Você vai fazer esse movimento, tá? Você vai fazer esse movimento para pular com uma só, ok? Ó, vai te ajudar, tá? Se você sentir dificuldade por conta da distância com dois pés, coloca um só, beleza? Então vamos lá. Você vai dar esse galê, certo? E vai jogar, ó. Um. Troca a perna. Dois. Troca a perna. Três. Troca a perna. Quatro. Troca a perna. Último. Cinco. Muito bem. Certo, pessoal? Agora, pessoal, vou pedir para vocês fazerem esse movimento. Só que lateral, ok? Vamos lá. Prepara. Junta a perninha, tá? Um. Dois. Três. Bora. Vamos lá. Um, dois,
3, 4, 5. Pessoal, por que é importante, pessoal? É você agregar a dança, certo? No caso aqui, seria aqui, ó. Entendeu? Pra dar uma, um style melhor, ok? Bom, então... Vou fazer um pouco de exercício de fortalecimento, tá, pessoal? Vai começar com, ó, com flexões, que é de prática. Eu vou fazer 10 de joelho. Se você não sentir muito à vontade de fazer esticado, faça de joelho, ok? Você se exausta menos, se desgasta menos, tá? E vai ganhando resistência, beleza? Vamos lá? Joelhinho, põe pra cima, corpinho reto. Nada de fazer isso, nem isso aqui, nada disso aqui. Corpinho retinho, tá? Vamos lá, pessoal. Vamos contar. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fechou. Agora vamos fazer aqui, ó. Esticado, tá? Quem conseguir completar os 10, tudo bem. 5, tudo bem. Mas vamos fazer, ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. É isso aí. Pessoal, vamos deitar e aproveitar para dar uma respirada, ok? A gente vai deitar e trabalhar um pouco de abdominal. Aqui, ó. Você vai trabalhar a bicicletinha. Trabalha aqui em cima, tá? Não aqui embaixo, tá? Vamos lá, um minutinho, tá ok? Um, dois. Cabeça erguida no chão, não encosta, tá? Mantenha ela um pouquinho elevada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bem, pessoal. Volta. Certo? Agora, pessoal, vamos trabalhar aqui, ó. Vocês vão esticar o corpo de vocês como se vocês fossem fazer a flexão, tá? Mas não vai fazer. Você vai torcer de ladinho aqui, ó, e vai segurar. Conta até 10 aí, tá? Não faz assim com o corpinho, estica ele, tá? Bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso, pessoal. Agora inverte, ok? Para o outro lado. A mesma coisa. Já vou sair daqui de cima, né? Vou descer no chão, tá? Ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Show! Muito bem, pessoal. Respira. Solta o ar. Muito bem. Vamos trabalhar agora agachamento, certo? A gente vai agachar aqui, ó, metade. Acompanha o professor, vocês verem devagarinho, a mão na cabeça. Nada de corcunda, tá? Corpinho retinho, ok? Vamos descer lá, ó. Ó, devagar, ó. E volta, ok? Vamos lá? Quem quiser pôr a mão no peito, a mão na cintura, fica à vontade, tá? Vamos lá? A mão na frente, tá? Fica à vontade. Vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Quanto mais lento, tá? Seis. Trabalha mais. Sete. Oito. Nove. Dez. Legal. Crianças, vamos trabalhar um pouco de fortalecimento agora. Tá? Ombro. Também a caixa torácica, tá? Vai ser aqui, ó. Cotovelo no chão, ok? Você vai apenas levantar, ó. Certo? Paulandamente, desce.
Corpinho não pode ser B, tem que ser esticado. Tá? Vamos lá, somente 5. Vamos? Bora? Vai. 1. 2. 3. 4. 5. Muito bom. Legal, pessoal. Eu vou fazer mais um, certo? Só que esse é um pouco mais dificultoso. Pedi para que vocês usem a parede, tá bom? É só uma base para fortalecimento. Vamos lá? Eu vou usar aqui o espelho, tá? Pra vocês entenderem. Vou colocar a camisetinha por dentro, desculpa. Vamos lá? Vocês vêm aqui. Lembra do chutinho? Aqui você vai segurar. Pode fechar a perninha e tenta manter, tá? As mãos esticadas, não deixa dobrar. Não sei que você for fazer uma flexão, mas ó, deixa esticado. Vai começar a tremer o seu braço, aí você desce, ok? Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desce. Muito bem, pessoal. Crianças, respira, toma água, descansa um pouco. Esses exercícios é um preparatório para vocês poderem estar fazendo os movimentos com mais tranquilidade, tá? Sem nenhuma cisma, tá bom? Espero que vocês curtam, compartilhem das nossas aulas. E sempre que eu vou passar uma aula para você, eu vou passar o link dessa aula para que você possa estar indo lá, vendo como funciona, tá? Os exercícios de fortalecimento e pulsão, para você estar já ingressando diretamente na aula, tá, pessoal? Dá um like, tá? Compartilha, se cuida, tá? Fique em casa. Até a próxima, um abraço.